Meu nome é Mônica Alvarenga, eu sou diretora da companhia O Clã da Dança, da cidade de Pindamonhangaba. A companhia ela existe desde 2008, ela foi criada em 2008, com coreografias pequenas, paralelas, que a gente levava para festivais comuns. E eu digo que a companhia ela está estabilizada mesmo, tendo atuação com espetáculos, mais atuante no mercado hoje da dança há 2 anos, desde 2014. Ela já tem 3 espetáculos, Rosas, baseado nos poemas de Guimarães Rosa, Sensações, que é uma performance que a gente faz na rua, e amanhã a gente estreia o espetáculo Calos, que é baseado no livro de Morte e Vida Severina. Silêncio. A serra calou-se, o poente ensanguentado. Calou-se a voz dos arroios, cessou o troar dos cascos. E agora, só, no silêncio deste sertão assombrado. A gente está aqui em Caraguá para estrear o espetáculo no Qualificação em Dança. A gente está participando pela primeira vez no projeto Qualificação em Dança. Então amanhã a gente está aqui para mostrar essa conclusão desse projeto que foi sob orientação da Carolina Natal. O Calos, que é o nome do nosso espetáculo, Calos de calejar o pé, né? De machucado mesmo. Ele se deu por meio de um trabalho que a gente fez para o espetáculo Pé de Maravilhas, do meu ateliê de dança, que eu tenho um estúdio de dança em Pinda. E a companhia ela funciona dentro desse ateliê, né? A gente ensaia. Eu cedo o espaço para a companhia estar ensaiando. Nós ensaiamos todo sábado, das 10 às 16 horas. E aí surgiu o tema para a gente, Morte da Severina, por conta dos retirantes, desse pé que sai em busca de uma terra nova, de esperança. E quando a gente formatou uma coreografia específica para um espetáculo de final de ano da academia, a gente sentou depois com o grupo e resolvemos inscrever no projeto para ter uma orientação, para ver o que daria, aperfeiçoar, aprimorar. Thank you.
Nossa, foi bem difícil, foi bem duro pra gente. A gente tinha uma outra concepção de dança, aí veio a Carol com a orientação. Hoje praticamente não tem nada, mais nada do que era. Né? Ela sempre falava assim pra gente, menos é mais, menos é mais. E era muito interessante porque às vezes ela colocava movimentos tão simples que a gente se questionava, mas e a dança? A gente não está dançando? Isso não é dança? Isso foi muito legal, né? Essa abrir esse olhar para a dança, porque dançar não é simplesmente fazer um développé 180 que está lindo, não. Dançar é eu estar andando na rua, já estou dançando, né? Eu sentar aqui para falar com você, uma respiração, já vira uma dança. Então, assim, o processo ele foi muito suado para a gente, até porque a companhia ela tem 4 bailarinos, inclusive eu, né? Então, contando comigo, são 4. Um vem do jazz, a outra bailarina vem do hip hop, a outra do balé clássico e eu, com a experiência que eu tenho no teatro, nas danças brasileiras, na educação somática. Então aí acaba virando uma mistureba. E a gente tinha uma dificuldade porque a gente tinha muita ideia, por conta desses corpos diversos que a gente tem na companhia. Só que a gente não sabia aplicar essas ideias. Então foi bem suado também nessa questão, porque as ideias que a gente tinha ficavam na teoria e na prática era mais difícil de aplicar. Nosso Instagram, companhia Cia o Clã da Dança, e a gente tem a nossa página no Facebook, Cia o Clã da Dança. Então quem quiser é só curtir lá e vai ver vídeos, fotos, agenda, tudo mais. Música.